É um pouco da história dele, da infância, que o senhor não. Da infância. Ele contava para a senhora? Teve uma infância normal, né? Infância assim difícil, porque eles eram. O pai dele tinha vindo da Síria, e eles moravam assim numa chácara, mexia na terra, né? Plantava as verduras. Depois estudou, né? Quando chegou na idade, fez o ginásio, fez o científico. O sonho dele era ser engenheiro, mas não pôde naquela época, sabe? Então é isso que eu me lembro. Certo. A senhora conheceu ele com quantos anos? Eu tinha 20, não, 19 anos e ele tinha 25. Foi onde? Então, Aqui conheceu. em Em Anápolis? Anápolis, É? aqui em Anápolis, numa festa do Bom Jesus. Aí nós, quando foi, isso foi setembro, quando foi outubro, nós ficamos noivos em 48. Em julho de 49, nós casamos. Foi rápido. Foi muito rápido. Primeiros trabalhos dele foi quando, na época do filho Velasco, não sei se Edvardo Velasco, foi quando eles começaram a fiscalização lá no Araguaia. Era ele, o filho, o seu Edvardo Velasco e mais uma turma. Eu tenho até num livro aqui, mas não está assim bem explicado. E depois foi para muitos lugares, mas eu joguei as portarias fora então. E a senhora ficava em Anápolis e ele. Ficava em Anápolis com os filhos, né? Quantos filhos vocês tiveram? Tenho três. Três. Três filhos. E ele ia, né, para os lugares trabalhar. Mas não sei se eu devia ter falado isso antes, mas a maior parte dele no estado foi na educação. Ele Ah, antes de entrar no fixo, ele já era funcionário público. já era funcionário público. Ele era professor de matemática. Ele lecionou no Colégio São Francisco, no Santana, e participou também daquelas provas ele aplicava aquelas provas do supletivo. Foi professor do Colégio Estadual José Ludovico de Almeida, muitos anos, depois foi vice-diretor e foi diretor. Aí depois é que ele passou para o FESP. Por que ele resolveu passar? O salário que já era baixo, o que ele Baixo, queria? não, foi assim. Ele, a princípio, ele ficou até meio receoso, porque não foi assim feito um concurso. Sabe, o Ursulino Leão, você conhece, né? Naquela época a pessoa podia entrar por indicação de outro, Nomeação. né? Nomeação. Então ele entrou nessa época, o Ursulino Leão deu esse favor a ele, né? Porque se tivesse continuado como professor, hoje a nossa situação seria drástica, né? Terrível. Mas foi uma vida muito boa. Se eu tivesse de voltar, ele voltasse do mesmo jeito. No começo, muito difícil, né? Ele era professor, a remuneração muito baixa, né? Mas depois foi melhorando e a nossa prioridade era os filhos, né? Os filhos estudarem. Graças a Deus nós conseguimos isso. Ah, Todos três. todos três são formados, a mais velha tem ciências sociais e pós-graduação em outros cursos. A Maria Cristina, que é do meio, ele é PhD em matemática, mora nos Estados Unidos. Seguiu a carreira do pai. Seguiu a carreira do pai. Inicial, né? Primeira Isso. vez. E o filho é engenheiro eletrônico, mora em Brasília. Então, nosso sonho foi realizado. E ele participou disso, ele ainda estava, vamos dizer assim, vivo quando eles formaram. Muito. Antes de eu falecer, ele ficou mais doente, mas não ficou acamado nem nada, sabe? Ele era diabético e teve muita complicação. O diabetes foi complicando, né? E dessa época que, dessa vivência, o que que ele gostava de fazer? Conta um pouco dele, ele gostava de pescar, o que que era? Muitíssimo de pescar. É. Muito mesmo. Pescou muito. Gostava muito de pescar. Você faleceu quando? Ele faleceu em 99. 99. Isso. A lembrança que a senhora tem era de uma pessoa? Muito boa, uma pessoa muito correta, pessoa muito digna, sabe?
e uma pessoa muito conceituada aqui em Anápolis. Graças a Deus. Como se diz, foi criada aqui, saía para trabalhar, mas sempre teve a casa aqui, nunca mudou. E muito, muito conhecido porque ele foi professor durante muitos anos, né? E até hoje, a maioria chama é professor João Jorge. Tá? Mas foi uma vida muito educado, muito diplomado para resolver os problemas, sabe? Foi no... Aqui era mais assim, a partir, mas... mas para ter o equilíbrio tem que ser assim, é muito difícil. Pois é, isso mesmo. Se tiver, pudesse voltar, queria que voltasse tudo direito, mesmo jeitinho. Então, são boas lembranças. Muito boas lembranças. Mas houve uma época que ficou assim, não ficou, parece que não estava muito bom o atendimento, uhum, sabe? E aí a gente passou para o IPASMO, IPASMO Integral. Uhum. Mas aí nesse meio tempo a FEBO ficou muito boa, né? Aí nós começamos de novo com a FEBO. Hoje ela é associada. Hoje estou associada. Satisfeita? Muito. Graças a Deus. A associação tem suprido aí as expectativas? Tem. Continuar até o fim, ter uma dependente, que é uma neta minha. E tudo bem. Alguma outra história que a senhora lembra que às vezes a gente deixou de perguntar? Que a senhora queria registrar? Não. Ok? Tá bom.